Cheguei. Minha câmera não foca em falso mesmo, mano. E aí, mano, começando mais um vídeo aqui no canal, mano. E hoje eu tô fazendo um daily vlog desse jeito que vocês estão vendo aqui. Numa qualidade totalmente diferente, mano. Com uma qualidade muito boa. Acredito eu que deve estar muito boa, né? Só não deve ser o áudio perfeito, porque, né, tá sem o microfone. Não só pelo fato de eu ter que ficar segurando aqui uma câmera aqui de 300 quilos na minha mão. Olha quem tá ali na cozinha, olha lá. Você se abaixou aí, filha? Levanta, velho. Parece que a cozinha tá mal bagunçada, mano. Mas não tá mal, rapaziada. Até que tá arrumadinha, mano. É o seguinte. E ela tá fazendo aqui o rangão pra nós, porque assim... Ô, não foca essa buçanha. E se você não é inscrito no canal, mano, já se inscreve agora pra não perder nenhum vídeo, mano. Não esquece de se inscrever aqui embaixo e deixa seu like aí no começo do vídeo já. Porque se vocês ficam assistindo, aí chega, acaba o vídeo, vocês acabam nem dando like. Vocês esquecem. Então vai e deixa o like aí agora. Olha o meu escritório aqui que a Priscila arrumou, se liga. Onde aí, porra? Nossa, tô amarelo, tô os Simpsons. Aqui, como vocês podem estar vendo aqui, tá ligado? Tá os tripé aqui, ó. A gambiarra do homem, rapaz, se liga. Olha o que eu tive que fazer, mano, pro microfone, pra ficar bom. Tive que enrolar, porque eu não tô com fita aqui em casa, tive que enrolar com bandana de machucado, mano. Sei lá o nome dessa merda. Esse aqui também não tá remendado, não. Esse aqui tá bom, bem de boinhas, tá tranquilaço. O único que presta mesmo é esse aqui, que nem meu é. Porque se fosse meu, já tava fudido. Olha o tanto de coisa que tem aqui, essas bagunças aqui. É tênis pra caralho, uma caixa aqui, mano. Outra caixa aqui também, ó. Tem mais, só tem livro, ó. Livro só de youtuber aqui nessa merda aqui, ó. Ó, Nigo, mano. Maju Trindade, ó. Porque tem livro pra caralho aqui, mano. Nossa. E aí, merda, e é isso, mano. Eu queria fazer alguma coisa de empolgante hoje, mas eu não tenho nada pra fazer. Temos alguma coisa pra fazer hoje de empolgante, querida? Parece que nós não temos nada de empolgante pra fazer hoje, rapaziada. Não temos. Parece que hoje vai ter só um Nargas, né? É, pelo menos acho que hoje vai ter um Nargas pra vocês verem. Opa. Vai se queimar aí, tchau. Vou tentar fazer uns takezinhos. Deixa eu ver se tem essência aqui. Você está em cima da essência, é foda, mano. Nossa, isso aqui não vai dar, não. Será? Não dá, não dá. Isso aqui não dá. E é isso, mano. Então, diz ela que vai ter Nargas, então. Então hoje vai ter uns takezinho de... Olha, eu já vi tanto que é. Tá, você que vai fazer, amor. Por que você tá me mostrando? Não quero ver. Não é tão pouco. Não quero ver, não. Quer fazer o quê? Já. Aí se bobear hoje eu faço uns takezinho, mano. Fumando nagas pra vocês verem. Como é que eu sou tão bom fumando narguilha. Aí... Você aí que é menor de idade, não faça isso na sua casa. Por favor. As garrafas ali, ó. Aquilo ali foi vestígio de uma noite passada. Cadê ela? Oi, pessoal. O pessoal gosta de você. Oi. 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 Uau, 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 uau. Você tá fazendo? Você tá gravando, né? Tô. Tá. Tô sim. Pinho, caralho. Tá. Que bonitinho. Mano, é o seguinte, eu deitei aqui só pra descansar um pouquinho, mas me deu um sono. Ô, meu Deus, eu vou dormir, aí a gente volta depois, beleza? Tchau. My head is heavy, let me lay it down. Into your love, I will love to drown. I need that story I used to hear. To run on and to end disappear. E aí, gente, bom dia, mano. Tá começando outro dia aqui já, tá ligado? Eu tô indo trampar agora, mano. Tá um pouco de frio, tá ligado? Tá esse solzinho meio bosta, mas tá frio. Eu até trouxe minha blusa de frio. Ela tá bem aqui, porém, ela tá tão cheia de pelo, mano, daquela gata do cão, que não dá pra mim colocar, véio. E é o seguinte, mano, eu tô fazendo esse daily vlog, que nem eu falei pra vocês, com a câmera T5i, mano. Pra quem entende de câmera, é esse monstro aqui, ó, o tamanho. Puta, pensei, o cachorro tava vindo me pegar já. E se aquela, todo mundo já ficou olhando que ela é minúscula, imagina essa daqui, mano. Já tem uns tiozinhos olhando ali da frente, ó. Ó, deixa eu focar eles lá pra vocês, já que eles são os curiosão. Olha lá, os curiosão do caralho. Foca, fila da puta, nos curiosão. Olha lá, os curiosão do caralho. Mano, vira e mexe, ó, pronto mesmo, tá ligado? E olha o que eu trouxe aqui. Isso daqui é um palitinho de fósforo, certo? Isso aqui é um palitinho de fósforo. Isso daqui é o quê? Isso aqui, isso aqui? Hã? É o quê? Hã? Diz pra mim o que é. Hã? Vocês vão ver. Eu ia explodir ela, mas olha aí atrás, cachorro. Olha aí atrás, cachorro. Caralho, quase caiu no buraco.
Logo gente vindo, cachorro, missão cancelada, cachorro. Toma no cu, mano. Fiquei meia hora naquela porra ali esperando não passar ninguém, cara. Na hora que eu estourar, foi e passou. Se fuder, cara. Olhando pra mim por quê, caralho? Nunca vi um retardado falando com a câmera, não, filha da puta. Mano, e o foda é que a mina trampa lá onde eu trampo, cara. Ela vai daqui até lá, no mesmo lugar que eu, mano. E nem dá pra me esperar ela passar, mano, porque ela é lerda pra caralho. Ela tá bem atrás aí, ó. Dá um zoom nela aqui. Ah, porra, o que eu tô fazendo? Aqui, ó, essa daí é ela. Eu não vou focar, senão ela vai saber quem ela é. Afinal, ela já tá me vendo filmando aqui, ela vai saber se ela me assiste, né? Porque eu já descolei que tem gente que tá me assistindo lá no trampo, hein? Rapaziada, vocês não sabem quem tá aqui. Mãe, ele tira vocês não aqui, sabem ó. Quem tá aqui. Olha quem tá aqui. Empechei tudo. Olha quem tá aqui. Cheirão. E agora sai daqui em cima, né? Mano, acabei de vir aqui na casa da minha mãe. Porque amanhã eu vou trabalhar só à tarde. Então dá pra mim vir aqui. Não sei se vou embora hoje. E o Rafael no sofá. Aqui, quer aparecer? Não. Olha lá, minha mãe ali, ó. No chão. Minha mãe. A gordona ali, ó. A tatuagem no pescoço dela. Ixi! Que trouxa! Pô, mãe criou filha depois de 10 anos que ele tinha arrumado as coisas do Dai. O que você quer? Para! Para, gorducho! Solta! Solta! Vocês. Solta! Ela, eu. Solta! Para! Para! Não! Oxi, fila da. Nada a ver, mano. O bagulho começa um vídeo, tipo, do nada, outro vídeo nada a ver, outro dia nada a ver. É porque esse canal aqui é nada a ver mesmo, mano. Então eu vou falar... Tinha cheio de cuspe na boca. Mas eu vou finalizar esse vídeo aqui pra vocês. Espero que você tenha gostado desse vídeo nessa qualidade. Foi diferente, mano. Eu gostei pra caramba de fazer assim, sério mesmo. Porque eu gosto de ficar fazendo isso aqui, ó. Sério. Então é isso. Deixa o seu like nesse vídeo se você gostou. Não esquece de se inscrever no canal, mano. Porque eu tô gago e se você se inscrever, mano, eu vou ficar bom, tá ligado? Eu vou sarar. Um beijo no coração de todos vocês. É nós que tamo, é nós que soma, é nós que cola. Valeu, fechou, me fui.